Pessoal, aqui está a tabela da Mega Sena para o concurso 2.457 da Mega Sena. Deixei aqui para vocês também, gente, para vocês lerem e meditar. Atos 26, o capítulo 16, 17 e 18. A palavra de Deus, gente, ela é a luz para nossos olhos, para nossa mente. Ela nos dá direção. Nós devemos sempre, tudo que nós for fazer, nós colocar na presença de Deus e pedir-lhe direção, pedir sabedoria e pedir-lhe proteção. E agradecer a Ele por tudo. Render graças a Ele por tudo, porque nós sabemos que tudo é para a honra e glória dEle, porque tudo foi feito por Ele e para Ele. Desejo a todos vocês boa sorte, que Deus abençoe, que Deus dê luz, clareza, sabedoria cada um de vocês, que Deus esteja acampando os anjos, derramando a unção sobre vocês, a unção de cura, a unção de libertação, a unção que abre os olhos espirituais para que vocês leia, entenda e compreenda a vontade de Deus, porque ela é perfeita, agradável a todos nós. Deixei aqui também para vocês o concurso desdobrado. Eu mexi aqui, gente, porque a minha cachorrinha veio aqui para cima de mim. Vai para lá, Chanel. Vamos ver lá a outra tabela, gente. Olha como que vocês podem pegar no concurso, no desdobramento do concurso. Igual aí, ó, tá 37 a 53. Se vocês jogar o 7 no 4, tá dando o quê? A 54. Se vocês jogar o 3 no 5, tá dando a 22. O 4 no 4 a 26. O 2 no 4 a 26. O 2 no 2. Se for menos, é a 0,5 a 40, pode ser o 2 no 2 a 44 e assim por diante. Eu acabei não colocando aqui, mas ó, se vocês podem jogar aí que dá. Tô fazendo esse vídeo, gente, com pressa, que eu tenho que dar. Aqui, vocês podem ver, ó, que vocês jogavam e batia, certo? Então, a gente tem que sempre desdobrar o concurso. E fazer. Aqui foi o capítulo da Bíblia, né? Que eu deixei, também batia. Aqui deu a cena. Aqui na linha do tempo, não bateu todas, não. Bateu só a 55. E batia também assim, a 53, né? Duas vezes aí, ó. 35, 53, não. Batia uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes a 53. Para bater a 52, 53 não veio, veio a 52 com a 55. 52. Ah, 3 menos o 5 era 52, ó. 3 menos 5. Aí, no 50, não tinha o 53? 3 menos 5 batia 52. E a 55 já tava aí um monte de vez. Gente, pra quem quiser adquirir a tabela de estudo, que ela foi muito boa, olha isso aqui. Eu tô gravando aqui na varanda, gente. Olha como tá. A tabela de estudo batia 52, 55, ó. Tava tudo bonitinho. Essa aqui também. Então, essa tabelinha aqui ajuda muito, tá, pessoal? Então é isso aí. Se vocês tiverem
Gostando da minha tabela, pessoal? Me ajuda, inscreve no canal, compartilha e deixa seu like. Desejo a todos vocês boa sorte, que Deus abençoe cada um de vocês. E se vocês quiserem a tabela de estudo, o meu zap é o 11 95630 3215. Desejo a todos vocês boa sorte, fica todos com Deus e até o próximo vídeo.